preparem os cavalos. A vaquejada vem aí. De 15 a 19 de dezembro, primeira grande vaquejada do Grupo Pimentel em Bonito, Pernambuco. Na pista, Boiada Show. Vaqueiros, cavalos campeões e 140 mil em prêmios. Se tem vaquejada, tem as melhores atrações do Forró e Piseiro. Dia 17, sexta-feira. Felipe Gabriel, Edi Vaqueiro e o Astro. Mano Walter. Só de vaquejada, bebê cana. Dia 18, sábado. Davi Fima, Gani Nana. Se ele não tiver amor. E Arreio de Ouro. E no domingo, dia 19, André Ferraz, Kátia Silene e Cirano e Cirilo. Senhas antecipadas, sua senha.com.br. Primeira grande vaquejada do Grupo Pimentel, em Bonito, Pernambuco.